esse debate. Bom dia, bom dia a todos, a todas que estão aqui. É uma alegria estar aqui, né, com vocês, colegas, vocês estudantes. É, eu acho que aqui a gente tem um desafio, né, nessa nessa mesa. A gente está entrando logo depois da Sherry e da Telma que trouxeram aqui, eu acho que questões que foram muito o centro das nossas preocupações e das nossas inquietações durante essa cobertura, esse começo de ano, esse primeiro semestre. Uhum. Tá chegando uma cadeira aqui, gente. Obrigada. Esse que foi tão intenso, né, com relação a esses ataques que aconteceram nas escolas. Bom, eu não vou me alongar muito aqui, porque eu acho que a gente tem um tempo curtinho de debate. Eu acho que o importante é trazer a experiência do, desses quatro jornalistas que estão aqui. Eu vou fazer a minha autodescrição antes de passar a palavra e gostaria de pedir para vocês também que estão aqui na, no palco fazerem também. Eu sou uma mulher branca de cabelos encaracolados. Estou usando uma camiseta branca e uma calça bege, tá? É, eu queria Começar com uma pergunta para todo mundo aqui e eu pediria para o Vitor começar respondendo, quer dizer, como é que é, como é que foi para vocês é, lidar com esses ataques? Quer dizer, o estadão, todos os veículos que estão aqui de alguma maneira se posicionaram, é, entraram nesse debate no dia a dia. É, da cobertura e aí eu queria saber como é que foi esse processo de tomar uma decisão de eu vou fazer uma cobertura dessa maneira ou de outra né quais foram as questões que puxaram essa reflexão e a decisão que eu acho que isso é uma pergunta que eu ouvi muito é, de, de jornalistas que me procuraram estudantes e quais foram os dilemas éticos que vocês enfrentaram você quer começar Vitor? porque o Estadão foi, acho que foi o primeiro se eu não me engano aí a tomar esse posicionamento Olá, bom dia, bom dia Marta, bom dia a todos. Prazer estar aqui. É, vou fazer a minha descrição primeiro. É, sou um homem de pele morena, cabelo preto, estou com uma camisa cinza e um blazer azul. É, acho que é uma pergunta importante ali sobre como que foram esses dilemas éticos dessa cobertura, porque acho que essa, esse, essa discussão sobre a cobertura dos ataques. É, que aconteceram esse ano, ela é, tem origem lá em 2019. Ela começou em março de 2019, quando teve, houve aqueles ataques em Suzano. É, depois da cobertura, houve um incômodo nosso, é, com a nossa própria cobertura, e acho que foi próxima da cobertura de vários veículos. É, o ataque foi bastante é, horrível, né? É, é, e, Acho que pela primeira vez a gente teve a quantidade de elementos midiáticos na cobertura do ataque. Né? Realengo tinha sido muito traumático, mas em outro momento da tecnologia, do, da, do grau de espalhamento da, da informação. Então ali em Suzano muito rapidamente aquelas imagens circularam. É, os, os agressores, né, os autores dos ataques, eles do ataque, eles estavam é, com roupas né, caracterizados ali. É, então aquilo chocou muito e diante daquele choque acho que a gente quis reproduzir aquelas ações e depois é, veio aquele incômodo o quanto a gente estava né, espetacularizando isso o quanto a gente sem querer não era essa a intenção obviamente mas o quanto a gente estava é, dando eco aí a essa é, essa cena de violência quando vieram os ataques esse ano já no primeiro ataque que foi da escola aqui em São Paulo lá na Vila Sônia a gente já colocou um freio ali na, na divulgação de certas imagens, rapidamente, certo, várias imagens apareceram vídeos é, e prints desses vídeos, das câmeras de segurança. E, e a gente já começou a colocar um freio nessa, nessa divulgação das imagens, por serem muito violentas, servirem ali de um gatilho para as pessoas, e já pensando nesse efeito contágio, aí num cenário em que essa questão do efeito contágio já estava um pouco mais amadurecida. Né? A gente já tinha lido mais, pesquisado mais, visto mais. Nesse meio tempo houve outros ataques, o de Aracruz tinha sido o mais recente antes desse da Vila Sônia. A gente já começou a refletir mais sobre isso e a gente optou por não divulgar várias das imagens. Aliás, a gente não divulgou imagens do ataque né, da Vila Sônia, dos vídeos, etc. A gente não divulgou. Quando houve o ataque lá em Blumenau, de novo a gente se viu nessa questão e aí a discussão voltou e a gente sentiu essa necessidade, inclusive, de, além de não divulgar. É, ser transparente de por que, que a gente não estava divulgando. Porque uma parte do que a Thelma falou é interessante, tem uma transparência ali para o público, de não parecer que é minimizar o ataque, que é um acobertamento, é, que é não querer mostrar quem que é o responsável por isso. Então, tinha uma, uma dificuldade ali de a gente também ser transparente, amadurecer essa decisão, que de certa forma. Né, Assim, a maioria aqui é de jornalistas, mas quem não é jornalista ou não está na rotina de uma redação, ataque em escola, embora eles avisem nas redes muitas vezes, a gente não tem a menor ideia de quando vai acontecer. Né? Acontece, a gente é pego de surpresa, não sabe exatamente como que, que, que o que aconteceu. Então, a gente tem que tomar decisões muito rápidas, é, numa cobertura que ela é muito dinâmica, está acontecendo, e que as coisas começam a se espalhar nas redes muito rapidamente. Então, a gente já quis é, é, externar essa, essa posição justamente para dar clareza a essa, é, a essa postura de não divulgar. Ou seja, uma preocupação de transparência. Né? transparência de ser transparência o anúncio e, ao mesmo tempo, ser, é, evitar a espetacular, espetacularização. Exatamente. Com vocês foi assim também, Laura? Bom dia, Marta. Obrigada pelo convite. Bom dia a todos. Bom, é, só uma reflexão assim, do meu ponto de vista pessoal. Eu comecei a cobrir a educação em 2019, então eu era muito nova, de certa forma, na educação, e aí foi pega de surpresa aí nessa cobertura dos ataques. É, eu acho que a Geduca teve um papel muito importante, porque ela trouxe logo um debate com a Thelma com a Catarina, aquele que vocês mostraram aqui, e muito material também foi colocado no site, enfim, no, no mailing da Geduca, e eu acho que isso ajudou é, as redações a levarem para dentro, né, para a chefia, para a direção, a reflexão sobre é, que diferenças a gente devia ter para olhar para esse tipo de assunto. Né? É, porque a gente sabe que a gente entra num piloto automático muitas vezes, né? Então assim, é, curiosidade, é, o que, que a, quais são as vítimas, quais são as características e a redação é muito tem muito esse ritmo acelerado, né? E, e aí foi quando eu acho que esse e fora essa disputa por audiência hoje que nos leva também a tomar decisões muito precipitadas e nem sempre nem sempre a gente consegue refletir o suficiente então na folha a gente levou essa direção para essa discussão para a direção a direção fez uma reunião interna, depois a gente fez um seminário interno e a gente também levou a discussão para os leitores. Eu acho que isso foi legal, porque a gente mostrou o que a imprensa estava fazendo, o que as instituições pensavam e como a gente se posicionava, que é uma posição de caso a caso, né? A gente na Folha a gente diz que analisa caso a caso. E eu acho que foi interessante que a gente ter levado essa discussão para as páginas do jornal para mostrar o que a sociedade estava pensando e o que a gente podia também internamente discutir e levar para os leitores. Acho que foi por aí. Bacana, Laura. Aí, Maurício, eu queria saber de você o seguinte. Quer dizer, você está numa posição de coordenador, se eu não me engano, da Sucursal aqui de São Paulo. Quer dizer, você passa por tudo. Como é que é isso quando chega uma situação como essa? Como é que acontece isso? Né? E o Grupo Globo também tomou um posicionamento forte que repercutiu muito. Como é que conta pra gente um pouquinho essa história? Bom, bom dia a todo mundo. Prazer estar aqui também, fazer minha descrição. Né? Ah, eu esqueci. Tudo bem, depois desculpa. você faz. <laughs> Não Problema. É, eu sou, desculpa, eu esqueci da audiodescrição. Eu sou uma mulher branca, cabelos castanhos, estou com um vestido preto, um blazer preto. É isso, obrigada. Bom, eu sou um homem, pele morena, cabelo castanho curto, já foi mais castanho na verdade. Estou <laughs> é, de calça jeans escura e camisa azul clara. Bacana. Então conta é, para a gente. É, bom, o um relato é muito parecido com o do Vitor e da Laura, né? O Globo já tinha uma postura que a gente à época considerava que era restritiva, que era de publicar o nome do autor uma vez só, né? Durante a cobertura, então do autor do ataque aquela é, altura a gente achava que isso já era suficiente ali, mas com o passar do tempo a gente começou a perceber que isso abria margem, às vezes, para se publicar perfis mais extensos. Né? Não era só uma menção no meio de uma matéria. Né? Então começou a se ampliar a discussão ali dentro. Isso veio desde Suzano, veio desde aquele episódio em Saudades, aquele ataque numa escola perto de Chapecó. Começou ali uma discussão interna se a gente deveria continuar citando, ainda que fosse uma vez só, que na época a gente achava que era. Estamos sendo cuidadosos e tal. Se a gente achava que a gente deveria continuar é, publicando ainda uma vez que sequer. E aí eu lembro que foi depois do ataque aqui na escola na Vila Sônia, em março agora, em que o, o monitor do debate político na internet, aquele grupo da USP, é, que é comandado ali pelo Paulo Hortelado, professor da USP e tal, publicou uma nota técnica ali em que eles tratavam ali dos do efeito contágio, traziam dados das pesquisas americanas e traziam uma orientação muito parecida com o que a GEDUCA já vinha fazendo anteriormente, mas trazia uma orientação de como a imprensa brasileira deveria se posicionar nesses casos que era de nunca publicar o nome do autor do ataque. É, essa nota técnica foi publicada, se não me engano, no dia do ataque, ou no dia seguinte, agora não me recordo muito bem, do ataque aqui na escola em São Paulo. E ele circulou dentro da redação do Globo, é, foi levado ao conselho editorial, e na ocasião ali é, decidiu-se parar de publicar o nome do autor. É, isso não foi externado publicamente na época, no dia, mas foi uma orientação que foi repassada para todo mundo na redação. É, que a gente não ia mais publicar o nome do autor em jeito nenhum. É, e aí uma semana depois ocorreu o ataque em Blumenau. Foi logo na sequência, quer dizer, dentro daquela janela que os pesquisadores chamam de janela de repetição ali, né? Costuma ser de duas semanas. É, então, quando ocorreu o ataque em Blumenau, é, a direção do jornal, em conjunto com a direção da TV Globo, grupo Globo no caso. É, resolveu divulgar publicamente aquilo que na verdade a gente já estava cumprindo há uma semana né? mas que tinha sido uma orientação apenas interna e aí foi divulgado ali oficialmente aquele aquele comunicado ali que o grupo globo mudou os princípios editoriais dele causou ali um, uma repercussão ali positiva na época tanto externamente quanto internamente né? já havia uma ali uma, uma discussão interna ali trazida muito pelos repórteres de que a gente deveria parar de fazer isso e foi assim que aconteceu. Bacana. Lohane, queria que você vem de um jornal do Espírito Santo, né? Você cobriu Araçruz. Como que foi esse processo lá? Você, no nosso grupo, a gente criou um grupo entre a gente aqui para se alinhar para a mesa e a Lohane trouxe uma uma, uma história bem interessante que eu queria que você contasse um pouco aqui. Como é que foi o processo da cobertura? Como é que ela começou? Onde ela começou? Conta um pouco isso e, e como é que vocês estão se relacionando hoje com essa questão aí de divulga, não divulga, e como é que você percebe esse processo né? como. Muito obrigada. É, eu sou negra, estou usando óculos de trança, com uma blusa Bordeaux, acho que é Bordeaux, né? <laughs> e calça jeans. É, então, para gente no jornalismo local, né? É os ataques que acontecem fora do nosso estado a gente consome a gente pega as informações dos grandes dos grandes jornais então assim o que é, as informações que são passadas é regem o que a gente vai colocar e nesse caso de cruz foi o contrário foi a gente que produziu para os, para os veículos nacionais então assim a gente realmente foi aprendendo foi lidando com esses dilemas durante a cobertura e uma coisa que eu falei no grupo né que começou esse essa cobertura de Aracruz começou com a editoria de polícia é, a repórter de polícia que estava de plantão é, começou a receber muitas informações que a gente tem uma a gente tem uma ligação muito próxima com as fontes principalmente elas que estão todos os dias na rua e Aracruz apesar de ser é bem perto, eu acho que 20, 25 quilômetros de Vitória. Para a gente é uma região mais afastada. Mas, mesmo assim, elas têm bastante contato com, com a polícia, né, com a, as legacias dessas regiões, e elas começaram a receber informações de, de dessas pessoas, de perguntar se era verdade, se, era, se isso estava acontecendo mesmo. Uma das coisas que chamou a atenção nossa, né, quando eu estava conversando sobre é, lembrando né da, da cobertura para para trazer é que as pessoas ligaram para a gente é, ligaram mandaram perguntas perguntando se era verdade assim porque a gente realmente não estava acreditando as pessoas não estavam acreditando que era verdade que estava acontecendo então começou com a editoria de polícia ela foi até o local e, e, e de lá ela começou a passar informações para a redação e aí foi nessas informações que foram chegando que foram chegando que foi norteando né a cobertura começou com a editoria de polícia mas foi se ampliando foi tomando corpo as repercussões é, tudo o que estava acontecendo e, e ao final do dia durante o dia no online a gente fez uma grande reportagem especial com sete oito repórteres e, e de várias editorias diferentes né que foi para a Editoria de Cidades, que é a minha editoria, que lida com a educação. Foi para a Editoria de Política, para poder ouvir os políticos, o que, é que eles estavam fazendo, o que, é que eles achavam. Continuou com Polícia, né, para saber de todo o fato. E, na época, a gente não tinha essa orientação, não tinha essa, é, essas orientações que vieram depois, né, que foram muito importantes, assim, principalmente... É, a, a, a orientação do Educa, né? As orientações do Educa, o, o posicionamento dos grandes, dos grandes veículos é, ajudaram a gente a, a moldar né, essa, essas, essas coberturas a partir de agora. É, eu acho que é muito interessante o que vocês trazem, porque assim, uma coisa que aconteceu muito comigo assim, as pessoas como editora pública, né? Os jornalistas me procuravam perguntando, mas o que eu posso publicar e o que eu não posso publicar? e eu acho que o que está saindo aqui né, dessas quatro falas é que é um processo, né? Começou um, cada veículo tem aí a sua trajetória, tem o seu percurso e, e, e é um processo. Agora a gente está numa era de clique, a gente está numa era de imediatismo, né? A gente está numa era de imagem, de espetacularização por conta, né? Muito da influência das redes sociais, da internet. Então eu queria trazer uma pergunta aqui. Né, que chegou, que é o seguinte, que tem a tem a ver com isso, com essa realidade, com essa pressão e assim, além disso, né, a imprensa, o papel da imprensa é informar e como é que a gente como é que a gente concilia esse direito à informação do público com a necessidade de conter o efeito contágio, quer dizer, é, como é que a gente equilibra isso? Como é que é essa pressão para vocês? Como é que vocês se sentem com isso? Quer dizer é, ao mudar a, a linha de cobertura, ao omitir detalhes, informações, é, a gente está ferindo esse direito à informação? Quer dizer, como é que vocês, como jornalistas, editores, repórteres, sentem isso? Deixo à vontade aí para quem quiser começar. Posso, posso começar. Pode ir, Maurício. Não, realmente é complicado. É, jornalista tem uma compulsão em noticiar. Né? São fatos públicos, enfim. É... Mas existem protocolos em outras situações. Né? Acho que o mais conhecido talvez seja o de suicídio. Né? Existe um protocolo já há décadas já dentro do jornalismo de como noticiar esse tipo de situação. Os pesquisadores também falam em efeito, em efeito contágio, inclusive, no suicídio, no caso de suicídios. É, então, eu, como você citou, é um trabalho que está em progresso ainda e eu acho que ainda vão ocorrer é, outras adaptações ainda nesse processo. Né? A gente está começando ver esse tipo de episódio acontecendo no Brasil. Acho que, por exemplo, tem uma discussão que deve ser feita como retratar as vítimas. Hoje o foco é não vamos mais focar no, no autor do ataque, vamos fazer matérias sobre sobre as vítimas, perfis das vítimas, enfim. Globo produziu uma matéria grande que era inspirada, inclusive, numa matéria do New York Times falando sobre várias vítimas de falando de perfis de, de crianças que morreram em ataques eram matérias são matérias muito bem feitas muito bem escritas ali sensíveis mas fica aquela dúvida se enfim são crianças né se, se a gente deveria continuar fazendo esse tipo de matérias que tem outra discussão que deve ser feita cobertura de velório por exemplo desses episódios a imprensa costuma aí cobrir enfim mas são são episódios muito duros de cobrir né são são episódios duros de cobrir comparado com outros episódios duros de cobrir né com outros outros tipos de tragédias casos de ataques às escolas são muito mais complicados e, e cobram um preço grande ali de quem, dos repórteres que vão nessa cobertura. É, geralmente há uma, até uma raiva grande direcionada ali é, dos familiares em relação à imprensa, né? é, que não ocorre em outros tipos de tragédias. Né? Você vai, o um repórter vai num velório de um de um acidente aéreo, por exemplo. As famílias estão lutadas, estão tristes, é difícil de, de, de conversar com elas, mas elas não têm uma raiva direcionada aos jornalistas. No caso de ataques às escolas, elas têm. E é compreensível, talvez até que elas tenham. Então, eu acho que é uma discussão que ainda vai se ampliar e talvez a gente tenha que definir mais parâmetros no futuro. Quer falar? Falo. Eu, eu acho que é complicado, porque também a escola é uma. É uma coisa que as pessoas se identificam muito. então assim a gente também não pode só é, dar uma nota dizendo que ocorreu e que aquilo ali está sendo investigado né? a gente não pode fazer isso porque as pessoas têm curiosidade em saber o, o que está acontecendo e elas procuram na, no jornalismo para entender é o que eu falei No começo as pessoas começaram a receber as informações pelo WhatsApp. É, mas elas não acreditaram. Elas queriam a confirmação do jornal, queriam a confirmação da TV de que aquilo ali era verdade, porque a escola, é, as pessoas se identificam muito. A, mesmo que seja, mesmo que seja em Aracruz, que seja em Realengo, a pessoa, a mãe, o pai que está em casa, ela fica preocupada. Ela quer saber qual foi o erro é, na segurança que permitiu aquilo ali. Então a gente fica numa situação complicada de, de é, questão ética de não dar detalhes, igual até uma falou, né, de provocar o efeito contágio, mas a gente também não, não pode dar uma nota. A gente não é uma notícia que a gente possa dar só aquilo ali, o fato e pronto. Mas você acha que a informação sai prejudicada se você restringe um pouco? Não, não acho que saia prejudicada. Eu acho que acaba não, talvez não suprindo a, a necessidade da a necessidade do, do leitor, tá. talvez. Quer falar, Laura? Não, Talvez ela saia prejudicada, mas talvez isso seja algo que a gente deva assumir, né? Que é uma escolha, né? é Até onde a gente pode ir é, com a informação? Né? e por isso que a Thelma falou sobre criar esse banco de pesquisa, porque os pesquisadores utilizam muito a imprensa também, então esses detalhes são importantes para as pesquisas, né? mas a gente pode ter um, ou, um outro lugar para, para os pesquisadores irem. Né? É, então, e, e, e acho que a questão de tirar essa cobertura do, do jogo da busca por audiência é essencial, porque não dá para a gente... Ser hipócrita e falar que a gente não está sob essa pressão nas redações. E isso dá muita audiência, essa cobertura. Infelizmente, dá muita audiência. Mas aí a gente tem que assumir isso. Aqui a gente não vai disputar audiência. Aqui a gente, eventualmente, não poderá dar toda a informação que a gente teria que dar seguindo uma regra do jornalismo clássico. Eu acho que tem uma perspectiva importante aí nesse debate da, da, da cobertura que é a seguinte: é, a gente não pode ter a pretensão, ou oh, perdão, a gente não pode ter a pretensão de achar que vai conter o espalhamento dessas imagens, dessas informações, porque elas vão circular. É, foi se o tempo já faz bastante tempo que sair nos jornais não é não sair nos jornais não é garantia de que essa informação não vai circular, ela vai circular muito. Às vezes, muitas vezes, da pior maneira possível. Acho que a forma, inclusive, que a gente tem que incidir no debate é qualificar esse debate, é qualificar a informação, qualificar a reflexão da sociedade sobre isso. E para além de discutir explicações. É, inclusive macro, né? A gente, obviamente, vai olhar para o caso em si, tentar entender, mas tentar entender a sociedade como um todo, Acho que de certa forma os veículos é, se posicionando, externando a reflexão interna que eles fizeram, tem um papel inclusive de é, uma certa educação midiática que vai para além do consumo. Da mídia, do jornalismo profissional, mas do uso das mídias. É, eu imagino que, de alguma forma, para a sociedade, a pessoa que recebe aquelas imagens no WhatsApp, e que às vezes, numa in... claro que há um interesse mórbido, mas às vezes numa intenção de compartilhar num grupo de amigos, de familiares, nossa, que coisa horrível que aconteceu, olha como a nossa sociedade está violenta, está doente, para, pensa e fala: puxa, será que eu devo mesmo compartilhar essas imagens? Recebi uma mensagem de que vai ter um ataque na escola tal, eu já repasso antes de saber se é verdade. Será que isso vai gerar pânico? Então, acho que, de certa forma, a gente também ajuda a trazer esse debate para o dia a dia das pessoas, como prática da comunicação mesmo, para além do que a gente está reportando e trazendo nas nossas matérias, mas trazendo essa reflexão para elas quer dizer eu estou entendendo o que você está falando Vitor uma coisa talvez interessante para a gente pensar o papel do jornalismo do jornalismo de educação e do, do da mídia tradicional vamos dizer assim nesse novo cenário quer dizer a gente talvez a gente não vai estar na frente vamos dizer assim de trazer de trazer informação de trazer informação em primeira mão com todos os detalhes mas a gente está ali alimentando esse circuito com umas informa com informações qualificadas e de uma maneira que leve as pessoas a refletirem é, sobre aquilo que elas estão fazendo, né? Inclusive no seu dia a dia, no uso das redes sociais, do WhatsApp, etc. E tal. O que vocês acham sobre isso? Quer dizer, talvez seja esse o nosso lugar, como repórter, como jornalista? Como é que vocês pensam sobre isso? Quer falar, Laura? É, eu, eu acho que a gente não vai evitar mesmo que as redes sociais né, disseminem esse conteúdo. É, talvez a gente possa fazer uma cobertura que cobre. Certamente a gente pode fazer uma cobertura que cobre, cobre isso né, a, regula, a, regulação da, a regulamentação, a regulação das, das redes sociais. Né, mas acho que a gente se diferencia das redes sociais quando a gente demonstra uma cobertura cuidadosa, com análise, quando a gente divide isso com a sociedade. Né, e, e acho que já é uma, uma grande coisa para a recuperação da credibilidade da imprensa, que está sendo super atacada pelo, por esse tipo de conteúdo em rede social. Então, é, acho que sim, é o nosso papel também atuar é, para se diferenciar das redes sociais e para cobrar né, que elas tenham também regras. É, complementando também enfim é, realmente a gente não tem como evitar o que é publicado em redes sociais mas quando se publica num jornal de grande circulação jornal de circulação nacional você está dando uma chancela a mais para aquele fato né? é diferente de daquilo viralizar em posts em redes sociais e aí acaba entrando numa discussão de que, que é afinal de contas notícia né? a gente aprende na faculdade enfim notícia é um fato Interesse público, resumidamente. É, ataques em escolas são fatos de interesse público. Né? Então, a gente deve continuar noticiando eles, com certeza, só tomando certos cuidados ali, como você mesmo citou, para evitar uma espetacularização ali. Enfim, mas é, eu acho que é, eles vão ter que continuar sendo publicados de qualquer forma, acho que penso isso. Eu acho que é fundamental assim é, vir com essa discussão para gente é, efetivamente diferenciado que é publicado nas redes sociais, nos posts. Então tem que tem que vir, né, com essas reflexões, com essas questões, com os especialistas e e mostrando o porquê que a gente não está fazendo como como vocês disseram antes, assim mostrando, é, fazendo essa essa educação midiática, né, do, do porquê que a gente não está dando e como que está sendo, então se assim, não é só realmente dar o fato. Não, é, só complementar, acho que tem uma, uma outra coisa que é assim essa cobertura, até o fato de evitar o efeito contágio, ela exige uma coisa que que é exigida sempre do jornalista, mas que é difícil muitas vezes. Que é um deslocamento do olhar. A gente não publica porque para algumas pessoas e uma minoria das pessoas, bem minoria, aquilo vai gerar um estímulo, vai ser um gatilho para desdobrar em outras coisas. E acho que essa é uma reflexão que para o jornalismo a gente tem feito cada vez mais, né? A gente publica uma coisa para querer escancarar um absurdo e de alguma forma a gente está replicando absurdos, né? Se eles não forem bem contextualizados, bem enquadrados ou verificados, aí cada contexto vai ser um. Ou muitas vezes não dados, né? Pode ser uma opção assim, não publicar, vira um um exercício muito grande do jornalista. A gente está acostumado a querer publicar, mas não publicar. Acho que é um exercício de todos nós, repórteres, editores, produtores, enfim, todo mundo. Então é outra coisa para ter em mente, né? Na minha opinião. Eu vou trazer uma questão aqui que eu acho que vai bem na sequência aqui, quer dizer, do Vinícius Oliveira. Ele está perguntando o seguinte: o próximo, próximo passo dessa cautela na cobertura é ter cuidado com a polícia em busca de fama, né? Pensando, acho que talvez nisso que até uma trouxe, que os policiais estão aí publicando os vídeos. De que adianta o cuidado com a notícia e dar palco para quem quer ganhar com a tragédia? É, depende do palco, né? Você pode dar um palco crítico também para o policial. Né? Acho que isso tem que ser. Acho que esse é, pano de fundo político, ideológico também, que está é, envolvido num ataque é, e, e, e também de como a, a sociedade lida com esse ataque as buscas por soluções, enfim, acho que tudo isso tem que ser contemplado numa cobertura muito mais do que o dia ali do, do sangue dos mortos, né? É, eu acho que isso faz parte de uma cobertura cuidadosa. Não é só somente no dia dar o um nome ou não dar o um nome, é mostrar a vítima ou não mostrar, é cobrir velório ou não cobrir. É o que faremos a partir de agora como imprensa para trazer uma discussão realmente rica de caminhos para a solução, né? E um policial que está ali na escola, então como é que a gente vai abordar isso? Acho que tem que abordar, mas de que maneira, né? Acho que é um pouco do que a gente já vem falando aqui, né? Com protocolos cuidadosos, enfim, o jornalista depende do policial para conseguir as informações, né? Ele é a nossa fonte ali, a gente precisa continuar recorrendo a eles. Só que tem que saber filtrar aquilo ali da forma correta. Agora, eu, eu acho que, sim, no, no caso de ataques às escolas, eu vejo policiais também bem mais contidos do que em outros tipos de episódios. Claro, existem excessos sempre, vão correr excessos, mas eu eu acho que todo mundo está começando a baixar um pouco a fervura. É o que eu sinto, pelo menos. Quer comentar, Lohane? Eu acho um pouco inocente achar que o policial vai passar para a imprensa só para ter palco, assim. Se ele quiser realmente divulgar, ele tem outras redes que não têm esse filtro que a gente como repórter pode fazer dessa dessa divulgação. então se ele quiser realmente ter palco, ele vai jogar o vídeo na internet ele vai colocar em grupo de whatsapp que às vezes é como é, é como a Thelma falou antes é se alastra muito mais rápido do que a nossa notícia que vem com com reflexão. Então, assim, eu não acho que eu, eu não acho. Eu minha opinião, eu não acho que o, o policial que quer fama, ele vá ele vá buscar isso no, no jornalismo. Ele vai buscar isso é na internet, é nos posts, é em outro lugar. Eu acho que não só o policial que quer ter fama, mas não é, intensificar essa visão policialesca, né? Porque acho que tem dois elementos que contribuem para isso. Olhar para a perspectiva da, da polícia, da segurança, para, para quem está no jornalismo, e sobretudo para quem está nesse jornalismo da internet é, né, antes era o jornalismo diário, mas agora é o jornalismo de todo minuto. Se me pautarem para ir saber se a ronda escolar está passando em determinado bairro, eu passo o dia inteiro lá, fico observando e posso voltar e falar eu vi a ronda, eu não vi a ronda. E se me pautarem para saber se a escola está com uma boa política de convivência escolar, eu não vou fazer isso num dia, eu não vou conseguir resolver isso num dia. Mas faz parte desse olhar. Então assim, ou, ou se eu vou olhar se tem câmera, se a câmera foi instalada ou não, então é, é fácil esse olhar só para a questão da segurança. Se tem PM na escola, se está passando, se tem é, detector de metal, se tem câmera, é, se contrataram PMs pra, pra policiais civis para investigar, etc. Então isso daí é uma perspectiva forte, mas que a gente tem que tomar cuidado para não deixar de lado outros aspectos pedagógicos, da saúde mental e tal. E uma outra coisa que acho que acontece muito forte vem da sociedade, inclusive da comunidade, né? Até por não conhecer profundamente, imagino, acho muito legítimo, assim, muito natural que isso aconteça, mas vem um movimento de é, resposta, de justiçamento ali que a comunidade pede: câmera, muro alto, policial. Aí, se for radicalizar, já vai começar com professor armado, com, enfim, sei lá o quê. E tem que tomar cuidado para também não dar eco é, a isso sem fazer essa reflexão crítica. Né? É, entendo. E você acha que é possível assim superar essa perspectiva da polícia? Vocês acham? Porque isso realmente acaba ficando forte. Né? Quer dizer, o que a gente pode fazer como, como jornalista, como repórter, para contribuir para ampliar esse olhar na cobertura? Porque, afinal de contas, nós estamos falando de escola, nós estamos falando de educação. Né? Olha, a Marta, a Sherry trouxe, trouxe aqui eh, anteriormente uma coisa que eu achei incrível... Uma é que é óbvia, mas que a gente não para para pensar. Ela falou sobre os treinamentos dos Estados Unidos nas escolas de segurança, e que as crianças ficam lá treinando como fugir de um ataque, e que é muito traumático, ela disse. Mas ela falou mais do que traumático, ela é, ensina a audiência, porque o futuro agressor está ali na plateia, né? Então está aprendendo como que é o treinamento de segurança e planejando como driblar esse tipo de, de treinamento. Então você vê é, é algo que derruba o senso comum, né? De que fazer um treinamento é ótimo, porque aí meu filho vai saber fugir, etc. Aí você joga uma pergunta muito clara, assim, muito objetiva. Mas e o futuro agressor? E é a mesma coisa de detector de metal, né? porque o agressor, ele é... enfim, detector de metal eles falam de reconhecimento, mas o agressor faz parte daquela comunidade. Né? Então eu acho que sobre a sua pergunta, esse tipo de olhar, né? que quem está estudando, os pesquisadores, a gente trazer essas fontes para nos ajudar a levar essa reflexão. E de repente derrubar essa visão que o pânico traz, né? Que é natural que as pessoas queiram câmera, etc. Mas ajudá-las a pensar na efetividade, por exemplo, perguntando: mas nos Estados Unidos não tem tudo isso e os números não estão crescendo, né? Acho que é por aí. Bacana. Quem mais quer falar? Tem perguntas aqui, tem. Tenho... O tempo está passando e eu estou cheia de perguntas aqui. Não, acho que existem outros tipos de matérias paralelas também que podem ser feitas, de coberturas ali que não são especificamente ligadas ao, ao ataque em si, que também acho que também colaboram um pouco para esse cenário. No, no Globo a gente fez uma, uma matéria depois de Suzano, alguns meses depois do ataque em Suzano a gente voltou ao colégio e a época de fim de ano ali, os alunos estavam se preparando para o Enem e a gente fez uma matéria ali com os estudantes que, tavam, que iam prestar o Enem naquele ano como é que como é que era ali como é que estava sendo ali como é que tinha sido a preparação naquele ano dificílimo para eles né e a gente foi lá e surpreendeu achou que a gente ia contar uma história ali complicadíssima enfim e a gente encontrou uma comunidade escolar ali que estava super unida professores e alunos coisa e tal e os professores relatavam para a gente ali que eles tiveram ali um ganho na verdade educacional muito grande ali naquele ano é, então, quer dizer, foi uma história paralela que a gente contou ali que, na verdade, tinha um enfoque diferente, é, e que os alunos conseguiram ali passar por cima de toda aquela dificuldade, todo aquele drama, todo aquele terror que aconteceu com eles naquele ano lá, e, na verdade, estavam até muito mais conectados com o colégio, conectados com os professores, conectados com, com o ensino, educação. Quer dizer, deram uma aula ali, no final das contas. Né? Foi, foi uma matéria muito bacana deixa eu agregar uma pergunta aqui que aí o Vitor já vai respondendo para aproveitar o tempo é, a gente está falando dessa ampliação do olhar né para além das questões de segurança como é que a gente amplia essa cobertura e aí a Gabriela Maciel pergunta assim quer dizer é, como que a gente pode investigar as possíveis violências contra as escolas né e ela pontua que é, que essas violências elas são fomentadas nas redes sociais né em que medida isso a gente pode é, enfim trabalhar essa questão da violência né não sei se foi claro para você sim acho que sim é é difícil né assim já faz tempo também que a gente não tem facilidade de estar na rotina das escolas por uma série de fatores né a equipe enxuta a cobertura é ampla então a gente não consegue estar no dia a dia das escolas é, acho que é uma vantagem que essa rotina das aliás essa realidade das redes tem é que existem formas de monitoramento. Então, é, assim como a Thelma tem monitorado outros grupos, o, o, é, é, o monitor do debate digital, enfim, tem uma série de grupos que monitoram isso, é uma forma de a gente entender também, para além da escola, por que, que essas violências estão acontecendo. Porque eu acho que é importante pensar que essas violências estão na escola, se manifestam na escola, que é um lugar simbólico para que elas se manifestem, mas elas têm a ver com a sociedade que. Que está violenta, que está radicalizada, né? tem elementos, como a Thelma falou, de, de misoginia, de homofobia, né? de intolerância como um todo, que estão cada vez mais potencializados. Então, acho que se a gente investigar isso, ajuda a entender para onde isso está indo e quais que são é, os elementos que compõem esse, essa tendência de, de é, intensificação, de é, indução ao ódio. as semanas seguintes né, a, a esse tipo de, de cobertura é justamente nesse, nesse sentido né, de tentar de tentar entender o que está acontecendo por que estão tá, acontecendo tantos casos né então e a gente a gente procurou assim saber tentar entender o que estava acontecendo qual, o que o que estava acontecendo dentro das escolas como que as escolas podiam lidar com essa situação e, e na questão da segurança também porque assim depois de Aracruz criou um, um pânico entre os pais é, nos dias seguintes muitos pais não levaram as crianças para a escola mesmo em cidades longe do, do que tinha acontecido é, tiveram vários fake news de, de que estava acontecendo outros ataques dentro das escolas estavam sendo planejados a gente já vinha é, quando quando aconteceu a cruz a gente já vinha é, debatendo sobre esse assunto porque tinha acontecido é, alguns meses antes acho que em agosto é, o caso de, de Jardim da Penha que até até uma citou aqui falando que o aluno tentou fazer um ataque com uma besta né dentro da escola é, a escola de Jardim da Penha é um bairro nobre em Vitória e na capital né então assim não não tem perfil a escola então a gente já vinha desse, desse debate por causa do que tinha acontecido Vera Cruz e a gente continuou nesse debate principalmente é, na questão da segurança porque os pais estavam com muito medo e uma coisa que me chamou muito a atenção assim é, do que a gente debateu, que a gente discutiu que a gente mostrou em matérias é, foi o Major da polícia que falou que um segurança armado na frente da escola pode trazer muito mais vítimas então, assim, mostrando para as pessoas que, que o senso comum às vezes está errado, né? Exatamente. Gente, nós estamos caminhando para o encerramento aqui né, dessa sessão e eu fecho aqui com uma pergunta do Gabriel Guscoelho é, é o seguinte: seria uma tarefa histórica do, de nós, dos jornalistas, pressionar as big techs para nos auxiliar no controle de, certo, de certos conteúdos, né, que estão nessa plataforma? Quer dizer, será que o. Eu agrego aqui: será que o nosso trabalho feito nessa perspectiva que a gente está discutindo aqui, uma coisa refletida, pensada, filtrando, selecionando, assumindo responsabilidade, pode contribuir né, para pressionar esse, as big techs, enfim, todo esse ambiente de internet, de rede social? Aí, com isso a gente vai encerrando e eu já vou agradecendo aqui também. Eu acho que sim, eu acho que bom, existe uma discussão muito mais ampla envolvendo Big tech que não especificamente só nesse episódio, né? Que, sim, e a imprensa tem discutido isso é, cotidianamente. Aí, e eu acho que sim, eu acho que deve se fazer essa discussão sim, mas eu não sei se há uma solução tão simples e tão rápida a, a se tomar. É, os ataques das escolas com o 8 de janeiro foram os episódios que levaram o PL das fake news a caminhar mais ali no Congresso, né? E depois, quando tudo, tudo esfria, eles conseguem tirar da pauta, as big techs conseguem tirar. Então, é o nosso trabalho de sempre pressionar por essa, né? É, por essa regulação das, das big techs em, em relação aos ataques e em relação à democracia, a toda a sociedade, né? É, acho que também essa, não só da questão da regulação, mas esse dia a dia, né, essa interação, essa cobrança, é, a gente cobra do governo que elas têm né, que tem uma postura, cobra do Congresso e tal, mas que de uma forma geral a gente passe a cobrar sempre é, para trazer transparência e, e entender como que elas estão participando dessa discussão né tende também a, a esfriar como a laura falou e a, a se perder mas a gente manter essa essa vigilância eu digo isso porque assim tem esses mecanismos de logo que acontecem os ataques vamos aprimorar mecanismos de filtro de denúncias entender estão funcionando esses mecanismos essas comunidades continuam existindo é claro que no formato hoje no modelo como funciona é enxugar gelo né vão, vão aparecendo mais coisas mas pelo menos o que já foi prometido de ter uma denúncia, de reagir, de ser acionada e ter uma resposta rápida. Isso tem funcionado? Como tem funcionado? Enfim, acho que é importante Acompanhar, isso. Né? Monitorar, Acompanhar, monitorar, tá de fato. Né? Não, acho que é. Acho que é isso mesmo. É, e eu acho que é uma das vertentes, assim, né? que a gente tem que cobrar não só das big techs, mas é, Vários outros fatores envolvem esse tipo de, de episódio. Então, a gente, como jornalista, tem que cobrar de, de todos os fatores, assim não, não só das Big Techs, mas principalmente também, talvez. Bom, acho que com isso a gente encerra. Né? Vamos encerrando aqui a nossa mesa, agradecendo vocês que nos acompanharam, nossos convidados, nossas convidadas. Lembrando que agora é horário de almoço. Né? tem lanchonete tem restaurante tudo aqui por perto quem tiver alguma necessidade alguma coisa pode falar com o pessoal da produção aí que a gente ajuda orienta tá boa tarde para todo mundo ah então me lembrando aqui de avisar que duas horas pontualmente a gente retoma ok